aparecendo e vão me dizendo como é que tá o som. Tá um bichinho. Dá pra me ouvir? Então.
tá estourando. O OBS tá lá tá no outro quarto. Eu tô transmitindo pra outro computador. E aí eu não tenho acesso a ele aqui, só se eu for lá olhar. Por isso que eu tô regulando tudo aqui no analógico. Então vamos ver se a gente acerta aqui. Se não, eu mexo um pouquinho lá. Agora, microfone, melhor, pouco, estourado. Mais um ajuste aqui. Voz tá legal? Estourando? Fazer o seguinte, então, já vamos pro falar do sample, e aí a gente pega como referência a música que eu vou samplear aqui, e aí se o volume da música estiver legal, beleza, vamos dali, tá? Esse aqui que eu tava tocando não são os meus, tá? São os novos, do disco que eu tô pra lançar o meu próximo aí, eu consegui fechar a arte da capa ontem. Posso até botar aqui um spoilerzinho, se a galera tiver a fim de ver. É uma capa simples, mas bonitinha. E eu tô pensando em fazer também uma live de uma audição, né, do disco antes dele ser lançado aqui. Então a gente escutar ele inteiro, juntos,
E dá uma. Olha aí, Andrezeira. Grande presença, grande artista. Tinha que estar na Twitch também, hein, André? Fazendo falta aí. Conteúdos de qualidade. Eu tô a fim de fazer uma live de audição. Então, né? Uma audição e a gente comentar, a gente, né, passar umas curiosidades. É um disco que teve um monte de gente participando. Bastante, quase todas as músicas têm algum convidado legal. Gente bem variada. Então, acho que vai ser massa. Eu vou tentar organizar aí. Eu tô pensando em lançar o disco lá pelo dia 25 de fevereiro. Então, de repente, sei lá, uma semana antes, a gente fazer uma audição aí. Tá? Bom, hoje eu fiquei nessas de fazer alguma brincadeira com sample, né? Samplear, recortar alguma coisa de uma música. E eu tava programando originalmente samplear uma música que recém saiu, que é daquela banda Kruangbin, junto com o Leon Bridges, que eles estão lançando uma série de EPs juntos. Eu acho que ele é o cara que canta, né? Não conheço muito o trabalho dele. E uma das músicas que saiu agora tem uma bateria bem veladinha, bem legal, assim, e boa de samplear. E era o meu projeto original para hoje. E talvez a gente ainda mexa nisso, né? Eu acho que não precisa, de repente, a gente estar. Hello, Wallace. I was wondering when someone from other country would show up. I hope you like it. I'm gonna stop talking in a bit and I'm gonna start sampling and doing some fun stuff with music. Então, eu acho que depois talvez eu ainda mexa na musiquinha do Crankbin, mas aí eu, na live anterior à minha a Live 75, ele tava tocando o disco da Sandra de Sá, Vale Tudo. E aí me ocorreu, né, talvez samplear alguma coisa desse disco ali, e já de primeira, na primeira música, eu já vi que tinha material muito bom, então eu vou pegar a primeira música aqui e ver se a gente consegue fazer alguma brincadeira com ela, e vamos falando aí, vamos vendo, tá? Então primeiro eu vou dar um play aqui pra gente ajustar esse lance do volume definitivo, e vamos daí. Coisa aqui. Como é que tá o volume da Sandra aí? Estourando, tá baixinho. Podemos trabalhar com esse volume, será? Cara, eu acho que o som é do vinil mesmo. Porque eu acho que isso aqui tá parecendo eu peguei isso aqui no Soulseek, né? E talvez seja sampleado de vinil mesmo, porque tem um chiadinho ali. É, definitivamente, é de vinil.
E aí, tá rolando então? Tá bom o volume da Sandra aqui? Dá pra ver legal? Ligar o controlador, né, cara? Tá legal. Então tá. Vamos começar com a primeira. Acho que tem vários jeitos que a gente pode fazer isso aqui, né? A gente pode tanto samplear como. Vamos fazer o jeito divertido, né, primeiro. Vamos pegar aqui e vamos. Primeiro vamos consolidar esse cara. Transformar num novo áudio, só com esse trecho. Vamos transformar em slice aqui. Vamos ver, acho que. Vamos começar com 8, vamos ver como é que fica. Então o Ableton vai cortar isso em pedacinhos e transformar em samples. Vamos ver se um 8 ficou bom. Yes, Wallace. That's correct. Bom. It's good. Rolando. Thank you.
Calbel. Não, chocalho não é, não é calbel. É... chocalho é, chocalho para nós é o chocalho é calbel is we call it calbel here as well. Sino, sino de vaca. Chocalho is shaker. We have many kinds of shakers here. Caxi, a lot of styles of shakers. But chocalho, that classic. Tá, agora temos que organizar ele, que ele tá meio zoado. Sobrando ali. Gostei. Agora já tá com uma carinha de... de algo usável. Esse final aqui não tá legal. Vamos ver aqui. Thank you.
que achar outra coisa pra esse final aqui. Quem sabe sobrepondo alguma coisa, a gente consegue. Vamos começar a enfeitar ele aqui. Isso aqui são a bateria que eu samplei da música Golden Years do David Bowie. Eu consegui achar o multitrack e samplei a bateria dele. Vamos ver aqui. Eu tenho que achar o preenchimento daquele vazio ali. Aquele vazio ali não tá legal. Ah, tem que ser muito certinho no tempo. Uh-uh.
Olha, acho que já dá pra trabalhar aqui. Começar a botar umas coisinhas em cima, então. Três, quatro. O que que eu não tô fazendo certo aqui? Ah, claro. Thanks, man. Thanks. Fire. Thank you.
nomezinhos. Maldade diferente agora. Vamos trazer guita pra jogada. De verdade, vão ficar putos agora com o que eu vou fazer, mas eu sou guitarrista, eu sou produtor, né? Eu não sou guitarrista, então vamos lá. Putz, é, eu vou me corrigir eletronicamente aqui. E aí vai ficar hiper perfeito a minha performance. Mas é que para esse estilo de som, fecha muito. Sequência inteira por enquanto. Então.
Bom dia, DJ João Raridade, hein? Só sonzeiras ontem, hein? Deus o livre. DJ João Raridade, estamos aqui, ó. Deixa eu te explicar aqui. Eu acabei de samplear uma música da Sandra de Sá. A gente tava falando dela ontem, né? E sampleei aqui a música Trem da Central e estamos criando em cima aqui. Thank you.
catalisador. DJ João Raridade, baita mestre. Tá, já avançamos aqui, vamos ver. E aí, o que acharam? Vamos ouvir de novo da onde que a gente veio, então. Yeah.
Massa. Eu acho que esse aqui ficou legal. Vamos salvar aqui. Pra não perder. Simple. Sandra de Sá. E eu acho que eu vou abrir o outro sample que eu queria ter mexido originalmente pra pelo menos pegar aquele kit de bateria que eu queria. Vamos ver então como é que rola. Vamos fazer uma sessão nova. E vamos importar. O SIC velho de guerra. Tem um sample. Tem outro. On the rose colored go to paste to paste no one knows only dream que a gente aproveita aqui então. Esse pra cá. Mais esse cara aqui. Vamos ver se dá pra montar um kit com esses caras aqui. Dá sim. Vamos lá. Dar um rackzinho. Vamos ver.
Rolou. Vamos salvar. Não. O que eu fiz? Usar. Vamos ver. Certo. Vou botar uma maldade agora.
deu certo. Mais um kit pra coleção aqui. Bom, pessoal, acho que é isso então. Já estamos chegando aí no nosso horário dos finalmente. Queria agradecer aí quem ficou aí, quem curtiu. Espero que tenha sido divertido. E se alguém quiser fazer aí alguma última pergunta, alguma coisa aí sobre o que rolou. A gente hoje então sampleou Sandra de Sá, né? Música que foi ouvida na live do Alive 75. Agora a gente sampleou aqui um Krungbin com Leon Bridges, Chocolate Hills, e pegou o kit de batera dele para fazer um som novo. Então, de repente vamos botar ali também no nosso chat o link do Discord, né, pra galera que quiser seguir não só esse canal, mas vários outros, que nós temos uma rede de canais aí, né, Von Dosh, Bruno Oshiga, a Live 75, Rica Pancita do Twitter, né, e temos também aí o nosso DJ João Raridade, grandes canais aí na Twitch. Então, vamos finalizando aqui. Eu vou fazer o seguinte, eu vou salvar isso aqui. E eu vou trazer de volta a anterior, pra gente deixar rolando pra ser o nosso final. Pois é, tinha que fazer o comandinho do Discord. Eu não sei ainda fazer essas coisas aí de botar os comandos. Tenho que aprender com o mestre Von Dosch aí como é que faz essa parada pra poder ter os comandinhos. Então tá, galera. A gente se fala lá no Discord, quem tá lá, quem não tá, dá uma procurada e vou deixar rolando aqui. Obrigado aí pela presença.